Salve pessoal, belezinha? PPGG na área. E aí, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Vamos lá falar de Xbox Game Pass Core, né? Que chegou aí para substituir Xbox Live Gold. E esse canal aqui que dá essa atenção toda aí ao Microsoft Rewards, né? Não podia ter, deixar de falar desse tier que chegou aí pra gente. Bom, todo mundo agora é assinante de Xbox Game é, é, Pass, né? Será? Que você é assinante Xbox Game Pass para o Microsoft Rewards também? Pois infelizmente eu já venho dizer aqui para você que não, infelizmente é, os assinantes Xbox Game Pass Core não estão contemplados com as solicitações. Eu fiz um teste aqui, coloquei em uma das contas aqui do meu filho, do meu filho Pedro, o Xbox Game Pass Core e fiz alguns testes. Então se você estava na dúvida. Se você pode pegar os pontos para fazer as solicitações, mesmo as solicitações diárias, né? Porque se você parar para pensar, algum jogo do catálogo aí, desses 36 jogos que contemplam aí esse tier poderiam vir algum desses jogos nas solicitações, né? Tanto na solicitação semanal quanto na solicitação semanal, né? É porque nós temos ali aquele mais 5 pontos e nós temos aquele mais 250 pontos. É que os 250 pontos é para membros Ultimate, mas poderia vir algum jogo ali, por exemplo, State of Decay que já teve no Rewards como uma solicitação, né? Infelizmente, eu fiz o teste aqui e mesmo o State of the Case, estando na, ali no catálogo do Xbox Game Pass, ele não contabilizou aquela solicitação diária. Então vou mostrar para vocês aqui, né? Vamos entrar aqui no no aplicativo do Microsoft Rewards, né, no console e mostrar para vocês que o sistema ele ainda considera você um assinante Xbox Live Gold, né? Nós estamos aí com várias atividades novas né isso pegue o mais rápido possível nós temos aqui também a série semanal e essa tela aqui ela é para todo mundo porém nós temos aqui as solicitações então explore o Xbox e me Pass né E mesmo você sendo um assinante Core é, não aparecem as solicitações aqui para você se você apertar o controle é um atalho digamos né é, essa tela aqui que você tá vendo ela é uma tela para não assinantes tá ah, mas como que eu chego nas solicitações? Então tem um pequeno atalho onde você vai vir aqui em todas as conquistas e você vai apertar o seu RB aí para entrar na aba do Rewards. Essa aba aqui, somente os assinantes têm acesso a ela. Então se você pode ver aqui, olha em cima de mim aqui, continua com cadeado, infelizmente. Eu peguei aqui conquista no State of the k 2 com o perfil do Pedro e, mesmo ele sendo assinante Xbox MP Pass Core, ele não pode fazer as solicitações beleza fica tudo com cadeado infelizmente né Seria uma boa seria um bom estímulo também para o pessoal do Xbox S core tá fazendo as solicitações fazer os seus pontos para poder migrar de tier, para poder avançar para o ultimate mas infelizmente é, não está contemplando se você vier inclusive aqui na aba de jogos né na no catálogo de jogos aqui do Pedro, por exemplo, se você for na biblioteca completa, você vê aqui que ele consegue acessar os jogos do Game Pass, né? Aqui, ó, Set Day die e tal. Letra A, B, C aqui, tudo tá disponível para ele poder jogar na conta dele sem que a minha conta seja logada, tá? Ele tem acesso aí ao multiplayer online e tudo mais. Esse é o catálogo que está disponível para ele? Não, né? Tá confundindo aqui o, o sistema, está confundindo a minha conta com a dele. Agora sim, ó. Agora apenas jogos para ele, né? Nós temos aqui a biblioteca do Game Pass para ele. Então, é, State of Decay contempla, né? Está aqui na lista, beleza? Está aqui, inclusive tá adquirido na conta dele. Mas ao fazer conquista, não contabilizou, beleza? Então, se você tava com dúvida é, para saber se podia pegar conquista ou não, não, quer dizer. Você pode pegar conquista. Mas se você queria saber se as conquistas contam para você poder fazer as solicitações aqui, elas não contam. Continua é, fazendo de conta que você é um assinante Xbox Live Gold. Não acho isso correto. Sinceramente, não acho isso correto. É, é o mesmo preço, inclusive, da Xbox Live Gold, mas a gente não ganha mais né, os jogos ali, os games with gold. A gente. Tem um catálogo agora fixo ali de alguns jogos e poderia muito bem, né, contemplar aí para todos os níveis, pelo menos aquela uma conquista ali todos os dias, né e tal, para manter o usuário do Xbox Game Pass Core ativo, por exemplo. Beleza? Mas infelizmente não foi dessa vez, beleza? Eu espero que com no futuro aí, eles adaptem melhor o Game Pass Core, né, e coloquem mais benefícios pro pessoal. Obrigado o William, né? Por ter mandado mensagem para mim para sanar essa dúvida. Eu fiz um resgate aqui rapidinho na minha conta do, do, do código, coloquei na conta do Pedro aí para fazer um teste, porque esse tipo de coisa aqui só testando na prática, beleza? Então, infelizmente, mesmo se você for assinante Xbox Game Pass Core, você não tem acesso às solicitações e aos pontos extras ali de assinante. Pelo jeito, é só pro nível de console PC. E ultimate mesmo, beleza? Então é isso. Vou ficar por aqui. Até o próximo vídeo. Abraço. Fui.